Tá descer? Vamos descer. Copom, algum Charlie disponível na central aí da Polícia Civil? É isso aí, mais uma vez, estamos de volta, representando puro amor e fé. A voz da tropa, sim, tem amor também, sim, mas tem revolta na alma que anda na terra vestida de fardo e bota. Ha, você me coloca em uma vala comum. Eu era como você, mas uma pessoa comum que se alistou. Não foi de bobeira, por Deus, linha de frente nessa última trincheira. Vou desenhar pra você da vida um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Vai, coloca a mão na cabeça. Vira de costas pra mim, entrelaça os dedos e abre bem essas pernas. Ela vem sorrateira pela madrugada com as cores do estado. Segue. Opa, saiu o carro aí, saiu o Para carro aí. medida de informe aí de toda a rede Rádio Copom, unidade 138, iniciando seu patrulhamento aí pela área da primeira CIA, QCL. Nós estamos total aqui a PQRV de toda a rede rádio. Patrulhamento a todos aí. Desceu, desceu. Desceu, desceu, desceu. Desembarque do veículo aí, cidadão. Opa. Põe a mão na cabeça, hein. Tá sozinho no veículo? Sim, tô sozinho. Beleza. Mantém de costas pra mim, viu? Cupom, algum talão aberto? Mantém de costas, só parar, filho. Aí. Copom, 38 tá aqui do Bravo 01, que é Vai sério? chamar um. Vai do lado do policial ali, de frente pra rua. Opa! Tá ali, ô Mike. Positivo. É seu? Meu, é meu. Você mora onde? Oi? Onde você mora? Moro ali na comunidade. Comunidade? Ali do. Sem ser essa, de cima, é da frente do posto. Não lembro Entendi. muito bem o nome. Copom, Trabalha com o quê? Pinote! Oi? Trabalha com o quê? Trabalho vendendo energético. BMWS, coração branca, dois indivíduos. Vendendo Direita, por cerveja baixo da também. João Goulart. Certo. O que Fica você na tem no porta-malas concessionária do aqui no veículo aqui, Matarazzo. cidadão? Acho que nada, senhor. Nada? Positivo, acho Você que trabalha nada. com o quê? Eu vendo energético. Só energético? Energético entrega um Aqui é facilitador divisório, de Copom. cerveja. BMWS. Motocicleta O que seria BMWS, essa coração cafeína branca, aqui dois dentro? indivíduos, um É todo para de produção de preto, que é sério. energético. Era pra produção. Isso. Entendi. Já foi preso já? Já. No quê? Foi pego numa fuga. Só isso? Sim, só isso. Mas fuga não leva pra preso? Copom, É, dá foi para por causa de caixa informar de ATM, a sabe? última Caixinha. numeração de emplacamento de Ah, tá. Michelin? Pinote foi pego. Me confirma o seu CPF. É, Tá, não passaporte? captou o Isso. emplacamento, Copom. 824. 824, beleza. Positivo. Só tem esse carro só? Só. Onde você tava 10 minutos atrás? 10 minutos atrás eu estava dormindo. Acabou de acordar? Sim. Entendi. Rafael Lucas? Isso.
Fora o pinote aí, deve alguma coisa? Negativo. Consta aí, ô Mike. Não. Aparentemente é Neil. É Neil? Como que é o seu nome? Rafael Lucas, 23 anos de idade, passaporte 824. Aparentemente Neil. Positivo então, Rafael. Você tá liberado. Dispõe da Polícia Militar, hein? Obrigado a vocês. Boa noite. Boa noite a vocês. Nossa, jurei que era maluco, viado. Eu também. Na hora que eu vi ali, eu não li direito ali, cocaína, falei, bingou. Mano, tem muita gente que fica literalmente dentro de residência lá, tá ligado? Sim. Já trombamos com o QRU lá, que esse maluco sai, tipo, na residência lá, assim, de frente com nós. Daí vai ver, foi isso, você saiu de alguma casa lá e... É, também acho. Caralho, excelente, bora. Bora. Pode descer do veículo aí pra nós, bacana. Boa noite, hoje. Boa noite. Tranquilo aí, mecânico? Tranquilo. Tava ali no cassino dando uma brincada ali. Certo. Mas aquele cassino é uma mentira, rapaz. Tá louco, não ganha nada, não. Sem novidade. É, só pra verificação, os dois, e pra gente só levantar a mão, pessoal, dar uma geral. Opa, com certeza. Fala perto do pilar lá, da muretinha ali. Pode encostar do lado dele, é isso. Bom. Tá tudo tranquilo aí, pessoal? Tranquilo. Tranquilo. Bom, perfeito. Ele foi me levar ali no cassino pra conhecer, que eu não conhecia. Ah, certo. Sem novidade. Eu tava vendo como é que joga lá. Vou baixar a mão e fico de frente, eu de terno. Só de terno, mecânico, só um minuto. Mas não seca a mão pra trás aí, o seu mecânico. Esse carregador aí no seu bolso. Ganhei no cassino. Pior que é verdade. Tava ali agora, ganhei no cassino. Fiz duas jogadas e ganhei isso aí. O carregador? É, uhum. Carregador de celular, né? Não, carregador pente de... É, mas pra mim aparece a foto no carregador de celular. Esse, então, se eu vi errado aí, o comandão, vou né? Vou dar uma verificada. Vira de costas pra me dar essa verificada. De preto, pra dar uma afastadinha pra lá. Aí. Ah, pode pegar isso aqui, senhor depois, mano. Quando eu ganhei lá, apareceu a foto de um carregador de celular. Você é louco, sargento. Falar pra você que minha vontade era jogar a viatura na moto dos caras aquela hora, pô. Mano, ciscou um pouquinho, esses 2 segundos que ele cisca que a gente tem que aproveitar, fazer alguma coisa. Ô, de preto, você pode afastar um pouco mais pra lá, pode conversar com o policial lá. Pode virar de frente, mecânico. Põe a mão pra trás pra nós aí. Pode vir comigo. Mentaliza o que pra botar a mão pra trás? Cruza 7 vezes aí. Pode descer desse degrau aí pra nós também. Você vai cruzar 7 vezes. Não. Mentaliza aí cruzar 7. Põe um espaçozinho se não tiver colocado. Coloquei. Então, sem espaço. Bom, pode descer do degrau aí. Agora deu. Pra chegar mais pra frente. Aí. Pode encostar aqui, desce o degrau. Vou falar baixo contigo, beleza? Ok. Você já tem passagem, mecânico? No passado, sim.
Mas você já tem. O que você já assinou? Rapaz, eu não lembro não. Mas eu tenho alguma coisa lá na minha ficha lá. Acho beleza, que eu quero isso. Desenrolar nas ideias pelo certo. Sim, com certeza. Beleza? Seguinte, na revista pessoal tu tá com. É um carregador de alongar pente, tá ligado? Você tá com um bagulho de fuzil aí, mano. Putz, mas entendeu? Daí, se o senhor for no cassino lá comigo. Copom, visual da BMWS, Copom. Tá passando aqui pelo beco da Brasil Tático, que é série. Apareceu assim, esquerda. Você recebeu, né? Você ganhou um carregador. Vai ser na 23 de maio. Mas apareceu a foto de um carregador de celular. Esquerda, já posso dar certo. Vamos lá no cassino agora. Não, Billy, eu não tô duvidando, mas, pô. Realmente é um carregador de armamento. Não, mas pode ficar pro senhor. Eu não quero isso aqui. Não, não é questão de ficar. Você tá com uma coisa que. Ela entra em questão de porte legal. Sim, você não sim, tá com armamento, é. Porém você tá com uma peça. Certo. Entendeu? Certo, eu quero te ajudar também, que eu sei que você tá aí com a roupa de trampo e tudo mais. Eu não vou. Segundo, eu não tô aqui pra querer esculachar nem nada. Não, tá certo. Tá entendendo? Então, não, mas eu não sabia nada, tô sincero. Aquele colega seu ali, ele tava na hora que você pegou isso aí? Lá no cassino? Tava. Aí eu falei, ganhei o carregador. E ele falou assim. No veículo tem mais alguma coisa aqui? Essa máquina. Não. Pode dar uma olhada aqui. Pode dar uma olhada. Ele falou assim, eu falei pra ele, ó, ganhei um carregador. Copom, hoje tem um visual da motocicleta aí pelos arredores da Praça da Sé. Mas eu nem olhei dois indivíduos, sendo o garupa aí com uma roupa totalmente preta e o rosto encoberto aí, que é sério. Mas eu não... Pode levar pro seu. Não, beleza. Foi o seguinte, me informa seu passaporte, vou dar uma checada na sua ficha aí. É, 716. 716, beleza. Só um minuto aí. Entendeu aí, mano? Poxa, Cláudio Jobim? Sim, senhor. Você já teve roubo? Ah, foi no passado, Vitor. Mas então, você teve esse 157 aí? Foi... Antes, logo que eu cheguei na cidade, tava meio necessitado. Não, sim, né? O bagulho já passou. Realmente é nas ideias. Só pra mim pegar a visão do que você já passou. Sim. Então você já teve um roubo na ficha, só isso? Sim, senhor. Pô, show, show. Tem muito tempo? Tem muito tempo, eu não faço mais nada não, senhor. Tranquilo, sem novidade. Olha, o negócio é o seguinte. Como eu falei, eu sei que você tá trampando e tudo mais. Tem o seu colega ali que confirmou. Tranquilo. Sim. O que a gente vai ter que fazer aqui? A gente vai... Vamos pegar você, teu amigo. Vamos conduzir pra DP. Beleza? Ok. Não vou precisar pra algema, né? Tá tranquilo. Não, tranquilo. Sem novidade, então a gente justamente vai conduzir. Chega lá na delegacia, a gente apresenta a ocorrência e vocês vão dar a versão de vocês, o que vocês tiver de prova pra apresentar. Beleza? Tranquilo. Porém, a condução a gente vai precisar ser feito. Tranquilo? Tranquilo, doutor. Pô, excelente. Mike, você é pra trazer o outro aí. Vou na viatura do senhor, posso ir com o meu carro? Então, eu vou acionar uma viatura, a viatura vai encostar. Como eu falei, não vou te algemar. Beleza? Ok. Vai entrar de boa e tudo mais. A gente vai tocar pro DP, que é perto. Tranquilo. E lá no DP você dá a sua versão lá. Tá tranquilo? Certo. Tá certo. Mas certo. Aí o senhor pode pegar alguém, será, pra comprovar lá na máquina do cassino? Porque eu tava na praça então, ali conversando com esse informei, amigo. Como eu informei, o teu amigo ali, ele vai te testemunho. Ele não vai estar sendo preso, não. Entendeu? Sim. Se ele talvez ele mesmo vai poder conduzir seu veículo, ele vai te testemunho. Como não chega a ser um armamento, apenas o carregador. Se fosse um armamento, os dois iam junto. Mas como é só o carregador. E vocês já estão informando isso e tudo mais. Okay. Aí lá ele vai ser a sua testemunha. Beleza? Tá certo. Beleza, senhor. Deixa eu só dar uma guardada aí, beleza? Com certeza. Copom, Rocão, mano. Segue. Copom, alguma unidade 4 rodas pra apoiar Rocão Uno pra condução de indivíduo? Positivo. Tático primeiro, a QTI. QSL, Avenida Praça da Sé, próximo ao hospital abandonado aí, positivo. Como eu te informei, beleza? Vai ser condução tranquila. Lá na delegacia, lá a gente vai ver os fatos tudo lá. Não, tranquilo, senhor. Beleza, show. Tranquilo. Rapaz, segunda vez que eu vou nesse cassino e eu me dou mal. Caraca. Mas nesse caso aí. Primeira vez me sequestraram, e agora? Nossa. E agora eu caio com essa porcaria de carregador aqui. Pra mim a foto apareceu de carregador celular. Eu nem olhei no inventário. Eu até deixei contigo aí ainda, que tá aí. Não joga no... Eu vou pegar de você só pra não...
Não, tranquilo, pode pegar. Eu não quero isso aqui, não. Beleza. É, viu a foto? Viu a foto aí, ó? Então, o que que acontece? Ah, apareceu o carregador de celular, tu É, viu, né? eu vi. Mas o que acontece? Quando vai dar geral, não tá aparecendo essa foto aqui não, você tá entendendo? Pois é, isso aí, mas eu não olhei no inventário, só disse, ó, ganhei o carregador de celular, Ah. ainda falei pro meu amigo. Mas eu não olhei no inventário que agora o senhor falou que é carregador de arma, eu nem sabia. Pois é. Então, aí o que a gente vai ter que fazer é. Vamos conduzir do mesmo jeito, entendeu? Não, Lá tranquilo, eu vou tranquilo. informar, eu vou passar para eles, vou informar o que que tá mostrando. Que eles lá bem vai verificar se é realmente um erro no sistema, né? Mas o senhor tá testemunha que apareceu um carregador de celular, Não, né? sim, isso é novidade. Eu nem Como eu falei, não imaginava que era tô. carregador de arma. Mas o que que acontece? Quando você verifica melhor a descrição, lá tá a função dele, entendeu? Tá lá, estende o pente de balas, tá ligado? E mostra que é 5 unidades. Tá entendendo? Então o que que acontece? Chegando lá, vamos passar todas essas informações aí. Ok. Demorou? Mas daí o senhor me ajuda lá, o senhor viu que apareceu a Não, não, foto não. de Esquenta a carregador de cabeça não. celular, né? Tranquilo, Manda tranquilo. aí, Bel. A gente vai trocar essas ideias lá, tranquilo. Tranquilo, sem problema. Falou. Ô, subi. Ô, Tá senhor. tendo Charlie lá na DP? Não, negativo, sem Charlie lá. Sem. Sem, só viaturas estacionadas mesmo. Eu Já vou entrei tentar em contato contato lá, depois. mas. Sem novidade. A situação é a seguinte: foi abordado o veículo dos dois integrantes. Na revista pessoal foi nil com de preto, porém aqui com o mecânico foi encostado. Foi visto aí um carregador, um extensor de pente. Quando eu até peguei do mesmo aqui, veio como um carregador de celular na imagem. Porém, né, quando você vai no inventário, você vê a função. Ele informou que ganhou no cassino isso aí. Que não tinha verificado no seu bolso. Então a gente vai fazer a condução sem algemar mesmo. Eles vão tranquilo, estão de boa. Mas é pra gente verificar o restante lá no DP mesmo. Positivo, mas Fechou. como é que vai fazer? Vai recolher lá? Então eu peguei aqui dele o carregador. A gente vai com vocês lá pro DP. Lá no DP a gente prossegue a ocorrência. Ah, positivo, positivo. Fechou. Então Tá pode nos conseguindo colocar na acompanhar. mala lá? Ok. A gente vai embarcar os três vai que lá, aí ele vai direto no porta-mala. Já Sem abriu o botão. novidade. Pode ir acompanhar os policiais lá, meu bom. Tá certo, obrigado. Varou. A gente acompanha eles lá, O ou. terceiro. O Tenente Coronel. Entendi. Ou, Embarca aí mas. no Falando mais P3, baixo outro aqui. no P4 aí pra. Eu peguei dele aqui o carregador. A imagem veio como carregador celular, tá ligado? Porém, quando você aperta tipo nele pra ver a função, tá lá, que é extensor. Entendeu? Tá tipo, bagulho muito nada a ver. Sei. Então a gente conduz ele lá. Entrega lá e já era. Troquei uma ideia com ele ali, ele tá bem tranquilo. Ô, Bilão. Opa. Tem como colocar o indivíduo no Eu câmbio coloco, eu Alois? coloco. É, porque senão a gente não vai Não, conseguir. pode embarcar aí, eu coloco ele. Eita, Você de preto, já retornei. vou trocar uma ideia com você, só aguardar aí. Calma aí, calma aí. Fechou. De mão, Mike. Aguardando. Aí. Como eu te falei, aí lá no DP a gente vai conversar certinho, beleza? Tranquilo, Vou tranquilo, doutor. passar Tranquilo. uma corda aqui. Tá certo. Pode fechar aí, pessoal. Perfeito. Ô, meu bom, é o seguinte. Seu amigo vai ser conduzido lá. Pra ajudar ele, é bom você pegar o veículo aqui e ir lá pro DP também como testemunha, beleza? Fechou? Lá no DP a gente vai acabar de explicar lá. Beleza. Pode acompanhar as equipes aí. Vou só ver se tá aberto aqui. Tá aberto, foi revistado. É outra, outra, outra. Pode seguir, devagarzinho, pode seguir. Código 3.